Foi pedindo para mim mostrar as calças, daí ele entrou, né, provou, aí ele voltou com as calças. Aí no momento que eu virava as costas, que ele pedia para mim tirar a calça tamanho maior, que ele cometia os furtos. Lojistas, empresários aqui da região central de Várzea Grande, precisamente na Avenida Couto Magalhães, estão sofrendo constantemente com a ação de criminosos, vagabundos que acabam aproveitando de alguma situação e cometendo furtos. Esta loja, que é de departamento de roupas, country, vende também acessórios e itens para utilização de tereré, ela foi visitada na última quarta-feira, dia 28, por um homem, por um senhor que chegou aqui pedindo para escolher algumas roupas. Neste local, quando ele chega, ele acaba conversando com uma vendedora e pede a ela que pudesse apresentar algumas camisas, algumas calças. Ela coloca para ele alguns itens aqui nesse balcão. Ele começa a escolher, ele sai, vê aqui no mostruário algumas camisas. Só que num momento de descuido, ele acaba pegando esses itens e entra exatamente aqui. Aqui dentro é o provador. Este homem, ele estava com uma mochila. O que ele fez? Ele pegou essa mochila e colocou lá dentro. A cada momento ele pegava os itens, dizendo que iria provar, entrava no provador e guardava dentro da mochila. Sem a vendedora perceber a ação desse criminoso, que foi registrado pelas câmeras de segurança aqui do local, ele acabou cometendo esse furto e levou vários itens. Chapéu, calça, camisas. E infelizmente o prejuízo para esse lojista é incalculável. Moça, quando ele chegou aqui na loja, o que você percebeu? Você chegou a desconfiar da atitude dele? Não, não cheguei a desconfiar, né? Porque ele estava bem simples, bem de boa na dele. Aí ele só falou, já chegou falando que tinha uma festa esse final de semana para ir, numa fazenda, e queria ver umas calças e umas camisas. E também queria ver um presente pro primo dele. Então ele foi pedindo para mim mostrar as calças, daí ele entrou, né, provou, aí ele voltou com as calças. Aí no momento que eu virava as costas, que ele pedia para mim tirar a calça tamanho maior, que ele cometia os furtos. Quando ele terminou de colocar os itens na mochila, você estava no outro espaço da loja. E ele disse o que para você na hora? Falou, ah, eu não vou levar, por qual motivo? O que ele disse? Nesse momento chegou uma moça, né? Aí eu fui atender ela e ele falou que, ah, moça, não tem problema, pode continuar atendendo ela, que eu vou só pegar a calça que eu esqueci, que era para dar para o presente. Nesse momento ele vinha aqui e cometia mais furtos. Ou seja, então ele cometeu esse furto, não foi só uma vez, ele levou vários itens. A cada momento de extração aqui, de oportunidade desse vagabundo, ele acabava subtraindo e colocando todos os itens na mochila dele. Vale ressaltar que pelas imagens, que é simples identificar, até você aí, eu peço, se reconheceu pelas imagens, denuncie nesse momento pelo meu WhatsApp, que é o 65996134911. Pelas imagens é possível observar que é um senhor, uma pessoa de pouco mais de 49 anos, aparentemente com uma expressividade ali, você vê que é um pouco cheinho, não é difícil de reconhecê-lo. Então dessa forma eu peço também pelo auxílio das câmeras de segurança aqui do local, que foi possível a identificação e também a ação desse criminoso. Outra situação que acontece muito nessa região de Várzea Grande, aqui na Couto Magalhães, é a ação semelhante como deste homem. Muitos lojistas, muitos empresários aqui da área central estão sofrendo com essa ação. Nesse caso aqui não foi o primeiro. Vale ressaltar também que testemunhas acabaram dizendo que na última quarta-feira este mesmo homem estava realizando essa ação semana antes em outra loja aqui da região. Então eu peço a você, se reconheceu esse homem, se você tem alguma identificação, sabe o endereço dele, tem alguma informação, por favor, me passe agora no meu WhatsApp, 65996134911. Eu vou garantir o sigilo da sua identidade. Com imagens dele, Maicon Xavier, apoio do Marcos, Arthur Garcia para a TV Cidade Verde.